não considero o rolezinho um movimento necessariamente. Na verdade, é uma ação de lazer que a juventude sempre fez, né? Os jovens periféricos sempre se expressaram, né? Sempre teve no rolezinho uma forma de lazer, uma opção de lazer barata, mais barata e segura. A diferença é que, principalmente no final do ano passado para cá, isso ganhou uma grande dimensão, né? A partir da articulação desses jovens através das redes sociais, tiveram uma grande mobilização em torno dessa ideia de se reunir para ir aos shoppings. E isso provocou um conjunto de reações, né, no seio da sociedade, desde os donos dos shoppings, da segurança privada dos shoppings que reprimiu, desde a polícia que também reprimiu, desde todo o debate que surgiu dentro da sociedade, né? Então, essa ação que inicialmente pouco pretensiosa, digamos assim, foi protagonista de um grande debate no seio da sociedade brasileira. E eu considero que foi um debate muito importante, um debate inclusive pedagógico, porque permitiu, né, escancarar para o conjunto da sociedade elementos como o racismo, como a questão da segregação socioespacial, né, definir aonde determinadas pessoas podem ou não frequentar na atual sociedade, né, o caráter do judiciário, que teve um conjunto de liminares impedindo que as pessoas entrassem no shopping se caso elas fossem fazer o rolezinho, e aí a forma como se definia quem podia ou não entrar nesses espaços, extremamente preconceituosa, extremamente racista, né, diante da sociedade brasileira. Então, eu acho que mais do que se veio para ficar ou não, se é um movimento ou não, eu acho que é uma expressão de uma juventude, né, uma expressão de um momento histórico específico, né, onde se apresentou um projeto político para a sociedade de expansão, né, e de ascensão através do consumo, né, mas que também vem mostrando os seus limites, porque só garantir o consumo sem educação, sem saúde, sem direito à cidade, mostra um limitador e que produz contradições que o próprio Estado ou a própria sociedade não consegue responder.